Bom dia, pessoal. Eu gostaria de dar muito bom dia a todos vocês que estão aqui chegando para nesse período de manhã, é o dia da família, de estar todos juntos, de confraternização, O som dele tá falhando. tá me ouvindo bem, Marcelo? Agora, não tava não. Então, eu vou falar um pouquinho mais alto aqui perto do microfone. Tava cortando. Isso. Então, isso. eu gostaria de dar bom dia para o pessoal, o Jussara, que está dizendo aqui que é de Uberaba, Maria Inês, que estão aparecendo, o pessoal está chegando. E é isso. Nós gostaríamos, então, de iniciar o nosso trabalho com uma oração, né, agradecendo ao Mestre Jesus a oportunidade de estarmos aqui. Trazendo a sua luz, os vossos exemplos, os vossos ensinamentos, compartilhando com os nossos confrades, amigos e irmãos, que aqui despenderam o seu tempo a estar junto conosco, predispostos a escutar os vossos ensinamentos, aquilo que nós temos aprendido ao longo da vida para estarmos compartilhando com eles. Muito obrigado, Jesus, a espiritualidade que sempre nos apoia e nos protege. Siga nos amparando, nos dando coragem e força para seguirmos adiante com o nosso trabalho. Aqui somos meros, humildes e pequeninos servos do Cristo, contribuindo com o um tijolinho nessa enorme construção desse castelo das maravilhas que possa nos trazer a nossa felicidade infinita. Muito obrigado, Jesus. Esteja conosco, Mestre. Que assim seja. Então, aqui agora. Bom dia aos nossos outros confrades que foi aparecendo aqui na tela, ao Clarkson, à Tânia, à Rose, Roseli, ao grupo Doutrinários Amigos da Luz, né? Maria Inês. Então vamos lá, eu vou passar a palavra ao nosso amigo Baccelli, ele vai fazer a dissertação dele, depois ele vai estar abrindo a perguntas para a nossa interação com ele. Tá bom? Meu amigo, muito obrigado pelo aceitar o nosso convite. A palavra é sua, a casa é sua. Tony, eu é que agradeço pela oportunidade. Estou duplamente feliz. Feliz por estar participando deste programa, desta transmissão, e feliz por saber que você é sobrinho da Antuza. Eu quero falar no ar, porque em Uberaba, Antuza é muito admirada, e eu estava pensando aqui durante a sua oração nas sementes que ela plantou de alguma maneira, não é? E você é uma dessas sementes que está aí germinando em Atlanta, nos Estados Unidos, e fazendo este trabalho tão importante de divulgação doutrinária, mas dentro daquela linha doutrinária que nós prezamos, Jesus, Kardec e Chico Xavier. Para nós é uma alegria e nesta oportunidade abraçamos a todos os que estão conosco através do canal do YouTube Reflexões Amigos da Luz, não é? Isso. Olha, falar sobre a mediunidade de Chico Xavier realmente é falar a respeito de algo muito sublime. Eu não tenho qualquer dúvida de que Chico foi um luminar da espiritualidade na Terra. Ele não foi apenas e tão somente um instrumento dos espíritos. Ele estava à altura de todos os espíritos que por ele se manifestaram. Nós realizamos um estudo com o Dr. Inácio Ferreira alguns anos atrás. Dr. Inácio escreveu uma obra intitulada Emmanuel, Médium do Cristo. Nós acreditamos que
esses espíritos que Chico intermediou através de sua abençoada lavra mediúnica, esses espíritos trouxeram à Terra reflexos do pensamento do Cristo. Nós não temos dúvida alguma. Quando nós lemos Emmanuel através de Chico Xavier, Emmanuel explicando o Novo Testamento, os versículos, explicando os evangelhos, as epístolas, parágrafo por parágrafo, nós não temos qualquer dúvida. Emmanuel também estava se inspirando nos planos superiores. Ele estava se inspirando no pensamento do próprio Cristo. Chico veio à Terra para cumprir uma missão extraordinária no campo do desdobramento da codificação kardeciana, desdobrando a codificação, dando sequência à codificação. Os próprios espíritos disseram a Kardec que ele haveria de voltar. O espírito de verdade disse a ele que ele ficaria durante pouco tempo no mundo espiritual, que era necessário que ele retornasse à Terra para concluir a obra. Sabemos que Allan Kardec teve pouco tempo, como dizia Chico Xavier. E Chico dizia assim: Kardec, para ter feito o que fez em apenas 15 anos, ele deve ter trabalhado muito. O espírito de verdade disse a Kardec que quando ele voltasse, ele começaria a trabalhar desde cedo. E Chico começou desde muito cedo. Chico não desenvolveu, como nós falamos, a mediunidade. Ele nasceu médium. Ele já veio com a mediunidade desenvolvida. A mediunidade nasceu com ele. Desde os 4, 5 anos de idade, ele já mantinha diálogos substanciosos com o mundo espiritual, como ele próprio contava, quando ele estava voltando da missa com a sua mãe e com seu pai, e eles falavam a respeito do aborto que uma vizinha havia sofrido, e de repente Chico ouve os espíritos e dá uma explicação científica dizendo que havia havido uma nidação ectópica. Vejamos bem, com 5 anos de idade. E ali começa a sua trajetória abençoada de médium, de profeta, de espírito superior, nós podemos dizer de um dos espíritos mais iluminados, que já veio, não é, à Terra, que pisou aqui o chão terrestre. Ali começou a sua trajetória abençoada, a sua missão, a missão que ele cumpriu de maneira extraordinária até a sua desencarnação no dia 30 de junho de 2002, dedicando-se à mediunidade na doutrina espírita desde os 17 anos, 75 anos de dedicação à doutrina espírita, não apenas servindo como intérprete dos espíritos superiores, mas ele mesmo vivenciando a mensagem. Porque até certo ponto nós podemos considerar o médium como um instrumento do pensamento dos espíritos, que o médium filtra mais ou menos de acordo com a sua capacidade. Como dizia o doutor Hernani Guimarães Andrade, cientista espírita,
O médium não é uma vela, o médium é um filtro. E nós costumamos dizer que se Chico ele era instrumento do mundo espiritual, foi instrumento do mundo espiritual na Terra, no desdobramento da codificação, a vivência da doutrina correu por conta dele. A vivência do Evangelho, a sua vida apostolar, dedicando-se desde sempre aos mais pobres, socorrendo os necessitados, desde Pedro Leopoldo, desde muito jovem. Então, a mediunidade de Chico Xavier é uma mediunidade sublime, é uma mediunidade que transcende. Nós tivemos oportunidade de escrever uma obra, pedimos até permissão para citá-la, não estamos aqui fazendo qualquer propaganda, quando Chico completou 100 anos. Quando ele completaria 100 anos, nós lançamos o livro 100 anos de Chico Xavier, fenômeno humano e mediúnico. Porque, sem dúvida, Chico foi um fenômeno humano, um dos maiores da humanidade. Como fenômeno humano, Chico, ele se nivela aos maiores nomes da humanidade. Ele se nivela a Vicente de Paulo, ele se nivela a Francisco de Assis, ele se nivela a Madre Teresa de Calcutá, ele se nivela a Irmã Dulce, enfim, a esses espíritos mais conhecidos nossos, que desenvolveram um trabalho abençoado, e muitos deles chegaram a ser considerados santos pela Igreja Católica. Certa vez, o Frei Beto disse, Frei Beto, que é um teólogo, um escritor católico, ele é um sacerdote, ele disse que se Chico Xavier militasse na Igreja, não teria dúvida alguma de que ele seria santificado. Ora, nós não santificamos, não idolatramos. Nós não estamos aqui para idolatrar Chico Xavier. Nós estamos aqui para cumprir com a palavra de Paulo na epístola. A quem honra, honra. E nós estamos aqui para honrar não a memória de Chico Xavier, não a ele pessoalmente. Nós costumamos dizer em nossas palestras, porque Chico, ele não gostava de ser elogiado. Ele atravessou a existência comparando-se a um cisco, a um pé de grama. Ele dizia: eu sou um pé de capim. Quando morre um pé de capim, nasce outro no lugar. Até o presente momento, um capim da mesma qualidade não surgiu. E nem sei se há de surgir nas próximas décadas. Chico não gostava de receber elogios, mas eu costumo dizer que Chico já não pertence mais a ele mesmo. Verdade. Já não pertence mais a ele mesmo. Ele pertence à causa. Com Chico Xavier, aconteceu o mesmo que aconteceu com o professor Hippolyte, Léon Denis Rivail, que quando se deu a obra da codificação, renunciou ao seu nome de batismo e adotou o nome de Allan Kardec. Chico Xavier, Francisco de Paula Cândido, deixou de ser Francisco de Paula Cândido para ser Francisco Cândido Xavier, ou simplesmente Chico Xavier, uma instituição espiritual. Então, quando nós estamos nos referindo a Chico Xavier, nós não estamos nos referindo apenas e tão somente ao filho de Dona Maria João de Deus e de João Cândido, que nasceu no dia 2 de abril de 1910, em Pedro Leopoldo.
Nós estamos nos referindo hoje a uma bandeira. Nós estamos referindo hoje a algo que transcende, a um nome que transcende a própria, transcendeu a própria personalidade. Chico Xavier hoje é um patrimônio. É um patrimônio espiritual. Tornou-se um patrimônio espiritual, como, por exemplo, Dr. Bezerra de Menezes, Eurípides, Barçanufo. Mas eu costumo dizer que todos esses pioneiros que vieram antes de Chico Xavier prepararam o terreno para que Chico Xavier viesse, porque todos esses grandes pioneiros desenvolveram um trabalho maravilhoso. Eles foram desbravadores. Eurípides, Barçanufo, aqui em Sacramento, próximo a Uberaba, podemos nos referir também a Caibachútel, podemos nos referir a Batuíra e tantos outros que desenvolveram um trabalho extraordinário, a Anália Franco, que desenvolveu um trabalho muito importante no campo da educação, a Zilda Gama, uma médium que Chico respeitava muito e publicou alguns livros através da Federação Espírita Brasileira. Então, todos esses pioneiros, nossos irmãos e nossas irmãs, prepararam o terreno para que depois viesse ele mesmo, o codificador, em pessoa, em espírito e verdade, cumprir com a palavra do Espírito de verdade. Chico dizia para nós que o Espírito de verdade era João Batista. Eu ouvi de Chico pessoalmente. E João Batista era médium do Senhor, era médium de Jesus Cristo. Por isso que, às vezes, o Espírito de verdade fala como sendo Jesus, porque, de fato, era o próprio Cristo se manifestando através de João Batista, que disse: é necessário que ele cresça e que eu diminua. Quando Jesus surge, João Batista diz aos seus seguidores: é necessário que ele cresça, que eu diminua. Eu não sou digno de atar as suas sandálias. E chegou mesmo a recomendar aos seus seguidores que passassem a seguir Jesus Cristo, que o deixassem. E é impressionante a sua grandeza quando ele desaparece de cena para dar lugar ao Senhor, dar lugar ao Cristo. Aquela voz clamante no deserto, que tinha vindo preparar as veredas para o Senhor. Então, falar a respeito de Chico Xavier é falar realmente a respeito de algo que transcende. Nós não estamos falando sobre uma pessoa, nós não estamos falando sobre um homem, nós não estamos falando apenas e tão somente sobre um espírito. Nós estamos falando sobre uma ideia, nós estamos falando sobre o Cristo. Na realidade, nós estamos falando a respeito de Jesus Cristo, porque o Espiritismo é o cristianismo redivivo. O Espiritismo é o cristianismo. O cristianismo em sua pureza primitiva. O Espiritismo não pretende ser uma nova doutrina, mas sim uma restauração do cristianismo e, evidentemente, 2000 anos depois, quase 2000 anos depois, desdobrar os princípios do cristianismo, desdobrar a palavra do Cristo, como ele disse: eu vos enviarei o Consolador. Ele vos recordará o que vos tenho dito e vos dirá ainda muito mais coisas.
e vos dirá ainda muito mais coisas, como, por exemplo, sobre a reencarnação. Certa vez, Jesus foi conversar a respeito de reencarnação com Nicodemos, que era doutor da lei. Nicodemos, que era doutor da lei, um homem culto, ele não entendeu. E ele fez pergunta de criança a Jesus: mestre, mas como pode um homem já crescido tornar a entrar no ventre de sua mãe? Como é que Jesus poderia ter falado abertamente sobre reencarnação há 2000 anos atrás, aproximadamente? Então, o Espiritismo revive o cristianismo, seus princípios básicos, morais, éticos, são palavras de vida eterna. Como disse Simão Pedro ao Cristo: tu tens as palavras de vida eterna. O Evangelho é uma palavra de vida eterna, nada a se acrescentar, mas quase tudo a se entender e tudo a se vivenciar. Certa vez, falaram com Chico, que muita gente, surgiu algumas pessoas, no movimento espírita sempre surgem essas pessoas, não é? Dizendo que Kardec estava superado, não é? Então, alguém foi conversar com Chico e disse assim: Chico, você acha que Kardec esteja superado? Ele disse assim: olha, quando nós vivenciarmos tudo que Kardec explicou, tudo que ele anotou, tudo que ele escreveu, nós podemos dizer que ele esteja superado. Mas enquanto nós não vivenciarmos Kardec, não vivenciarmos a mensagem, o espírito da doutrina, como é que nós vamos poder dizer que Kardec esteja superado? Será que nós já vivenciamos? Nós não compreendemos direito ainda nem a vida no mundo espiritual. Como é essa vida no mundo espiritual? André Luiz veio e levantou a pontinha do véu, levantou um pedacinho do véu, e nós estamos aí todos atarantados, tentando compreender, tentando entender o que André Luiz escreveu, porque André Luiz, ele nos leva a fazer uma viagem no tempo. Por exemplo, quando ele escreve a obra Nosso Lar, ele nos leva ao futuro. Quando ele escreve o livro Libertação, ele nos leva ao passado. De repente, a obra de André Luiz pluraliza o mundo espiritual, como escreveu o doutor Inácio. Nós não temos mais apenas um mundo espiritual, são diversos mundos espirituais, são diversos universos. A própria ciência hoje está admitindo a existência do hiperespaço, não mais do universo, mas sim do multiverso. E agora surge esse buraco negro, que é semelhante ao túnel que os espíritos atravessam quando desencarnam. Muitos que desencarnam descrevem a travessia de um túnel, como se estivesse atravessando um túnel para outra dimensão, uma passagem para outra dimensão, para a dimensão espiritual. Os cientistas já estão admitindo que esse buraco negro, que é um devorador de luz, devorador de matéria, eles estão admitindo que esse buraco negro é uma passagem para um outro universo. E atrás de morro, existe morro. Atrás de morro, há morro, não é? E nós sabemos, agora a ciência está chegando à conclusão que o tempo não existe, que o tempo é imaginário. E, consequentemente, o espaço, não é? O que é que nós podemos dizer a respeito da existência do espaço se Deus ainda está criando, continua criando? Isso tudo nós devemos à mediunidade extraordinária de Chico Xavier, da sua mediunidade de efeitos intelectuais.
André Luiz, em suas obras, antecipa N informações, N revelações que a ciência agora está começando a comprovar, como Allan Kardec também fez, não é? Quando os espíritos, através de Allan Kardec, disseram que o vazio absoluto não existe. Não é? Está lá em um livro dos Espíritos, quando eles disseram a Allan Kardec que o mundo normal, primitivo, é o mundo espiritual. Nós estamos falando aqui de Chico Xavier, médium de efeitos físicos. E se nós fôssemos falar de Chico Xavier, médium de efeitos inteligentes? E se nós fôssemos falar de Chico Xavier, médiums de efeitos físicos? Porque Chico, na psicografia, médium de efeitos intelectuais. Médium de efeitos inteligentes. Mas Chico também atuou, ele era extraordinário médium de efeitos físicos, e pouca gente sabe disso. Por exemplo, os espíritos se materializavam através dele. No final da década de 40, principalmente, comecinho da década de 50, 1948, 49, 50, 51, Chico, em Pedro Leopoldo, ele realizava na companhia de Peixotinho, que talvez tenha sido um dos médiuns de efeitos físicos mais famosos, maiores da história. Chico falava, médio igual ao Peixotinho na Terra, somente de 200 em 200 anos. Só de 200 em 200 anos um médium da altura, da condição de Peixotinho. Quando Peixotinho encontrava-se com Chico Xavier em Pedro Leopoldo, porque ele ia visitar Chico Xavier em Pedro Leopoldo, os dois promoviam as sessões de efeitos físicos ou de materialização. E os espíritos se materializavam de corpo inteiro, materializações luminosas, como teve a oportunidade de escrever Ranieri. Ele escreveu um livro intitulado Materializações Luminosas, Cremos, editado pela LAC. E nós tivemos a oportunidade de conviver com pessoas que participaram destas reuniões de efeitos físicos com Chico Xavier em Pedro Leopoldo. Nós conversamos com Joaquim Alves, que era o Jô, que era um grande artista plástico. Ele fazia algumas capas de livros para as obras de Chico Xavier. Nós conversamos com o senhor Gonçalves, que era diretor da Casa Transitória em São Paulo. Tivemos oportunidade de conversar com o senhor Espartaco Guilardi, que fundou em São Paulo o Centro Espírita Batuíra e foi o inspirador do Centro Espírita Batuíra que existe em Portugal. Eles nos diziam que Emmanuel se materializava de corpo inteiro, caminhava entre eles e conversava. Emmanuel, Meimei, André Luiz, esses espíritos todos, Sheila, Joseph Gleber, esses espíritos todos se materializavam de corpo inteiro. Era impressionante a mediunidade e efeitos físicos de Chico Xavier. Nós, às vezes, estávamos na reunião, de repente, o ambiente ficava impregnado de perfume, aquela onda de perfume. Quando você quebra um vidro de perfume, ele fica ali durante muito tempo. Mas, na mediunidade e efeitos físicos, vinha aquela onda de perfume ou aquele cheiro de éter, vinha muito forte. E passava, de onde está vindo esse cheiro de éter, esse cheiro de rosas, esse cheiro de flores, de onde é que está vindo isto? A mediunidade de efeitos físicos de Chico, ela se estendia a vários departamentos, digamos assim, como médium de cura, porque Chico também era médium de cura. Como a nova geração não sabe que Chico, durante 50 anos, ou mais de 50 anos, ele trabalhou também como médium receitista, receitando
homeopatia. Um compromisso que ele assumiu com o espírito de São Luís Gonzaga. Quando eles fundaram lá em Pedro Leopoldo o Centro Espírita Luiz Gonzaga, dizia-nos o Chico que o espírito de São Luís Gonzaga, que foi canonizado pela igreja, desencarnou ainda muito jovem, o espírito de São Luís Gonzaga apareceu a ele e disse: eu aceito que vocês estão aí, vamos dizer, fundando esta casa e colocando o nosso nome, nós vamos dar a possível cobertura espiritual. Mas eu gostaria de pedir algo em troca. Então, naquele momento, São Luís Gonzaga, que sempre se dedicou aos enfermos, aos doentes, aos necessitados, à cura dos doentes, aos necessitados, ele pediu: eu gostaria de um trabalho voltado para os doentes, para os enfermos. E foi aí que surgiu o trabalho do receituário mediúnico. Foi por isto que surgiu o trabalho do receituário mediúnico, que, através da homeopatia. Se nós fôssemos aqui discorrer sobre a mediunidade de Chico Xavier, nós ficaríamos aqui narrando fatos e fatos, porque nós tivemos oportunidade de testemunhar muitas curas que aconteciam durante as reuniões. Enquanto os espíritos estavam escrevendo, psicografando, outros espíritos estavam realizando ali no ambiente, no recinto, no início da comunhão espírita cristã aqui em Uberaba, né? Depois no grupo espírita da prece. E isso também acontecia no Centro Espírita Luiz Gonzaga, lá em Pedro Leopoldo. Enquanto os espíritos estavam psicografando, outros espíritos estavam socorrendo ali os necessitados. O tempo está avançando, mas nós vamos contar aqui um fato muito engraçado. Falando da mediunidade de Chico Xavier, nós estávamos no grupo espírita da prece numa noite e apareceu um senhor, e um senhor alto, muito alto, estava de chapéu dentro do centro, embora dentro do centro estava fazendo muito frio, estava com sobretudo, e ele estendeu a mão, assim, o braço muito comprido para cumprimentar o Chico. O Chico estendeu o braço para cumprimentá-lo. Ele estava mais ou menos quase 2 metros de Chico Xavier, um pouco mais. Ele disse assim: Chico, você está me reconhecendo? O Chico ficou assim. Aí ele disse assim: eu sou fulano de tal, eu sou lá de Pedro Leopoldo, eu trabalhava no trem de ferro, eu trabalhava como maquinista, lá conduzindo um dos maquinistas da locomotiva. Olha, Chico, eu vim aqui hoje para agradecer você, porque eu me casei e a minha esposa estava muito doente, e ela estava para falecer. Ele não usou o termo desencarnar. Ela estava para falecer. E os médicos me disseram, na época, que se ela se salvasse, ela nunca poderia ser mãe, se ela se salvasse. Certamente uma infecção generalizada quase, né? Aí o senhor disse assim: eu fui lá no seu centro, cheguei lá, a reunião estava quase terminando, e falei com você. Você disse assim: me dá o seu endereço, que nós estamos aqui quase fechando o centro. Quando nós fecharmos o centro, nós vamos lá dar um passe nela. E vocês foram, Chico, você foi lá dar um passe na minha esposa. E eu estou aqui hoje, depois de muitos anos, para dizer a você que depois daquele passe, a minha esposa foi mãe de 10 filhos. Aí não parou mais. Não. Nós todos começamos a sorrir muito ali, porque ele falava em voz alta ali, nós estávamos ali mais perto. Eu me recordo de Dona Zilda. Dona Zilda regalou uns olhos.
Dona Zilda que segurava as folhas para o Chico psicografar. Não é? Eu imagino que ela pensou assim: Chico, o passe do senhor é um perigo. A mulher estava desenganada. Não, isso é um dos casos. Isso aí é um dos casos. E casos de pessoas desenganadas que chegavam lá doentes, com problema de coração, problema de câncer, muitas vezes, precisavam se submeter a uma cirurgia delicada. Conversavam com o Chico dizia: Ó, doutor Bezerra está aqui, está pedindo você colocar o seu nome naquele papel, porque ele vai mandar algum medicamento. Olha, doutor Bezerra está aqui, o Emanuel está aqui, coloca o nome naquele papel. Ou então falava assim: ó, doutor Bezerra está pedindo para você não operar por enquanto, espera um pouquinho. E a pessoa esperava, voltava: olha, o doutor Bezerra está pedindo para você continuar esperando mais um pouquinho. Aí a pessoa voltava: olha, o doutor Bezerra está dizendo que você não precisa mais operar. A pessoa ia fazer exames e constatava que não tinha mais nada, que de repente o tumor tinha sumido, que o problema cardíaco tinha sido reparado, e assim vários outros problemas. Então, o que é que nós podemos falar da mediunidade de Chico Xavier? Não é? O que é que nós podemos falar em tão pouco tempo, com tanta pequenez, falar de tamanha grandeza? Eu fico assim admirado quando as pessoas se põem a falar de Chico Xavier questionando qualquer coisa. Eu penso assim comigo: esta pessoa deve estar louca, ela deve estar perturbada, porque ela não estudou a fundo, ela não pesquisou a fundo, não estudou a fundo, ela está na superfície. E quem está na superfície do mar fica à semelhança de uma rolha boiando. Não é? Nós vamos dizer para essas pessoas: olha, você que critica Chico Xavier é uma rolha nas águas do oceano. Você precisa adquirir um pouco mais de peso, aprofundar-se alguns metros para enxergar a coisa um pouco melhor. Porque a coisa é muito ampla, é muito grande, não tem tamanho. Como escreveu Fábio Júnior naquela canção que ele fez para Chico Xavier, homenageando Chico Xavier: Chico Xavier não tem tamanho. Ou como disse certa vez Clodovil, o estilista Clodovil, que procurou Chico Xavier, na época ele estava pensando até em suicídio. O Chico o animou, ele foi embora, e depois ele deu uma entrevista e disse assim: Chico Xavier é tudo e não sabe o que é. Ele é tudo sem saber que é. Então, olha, Chico Xavier, sem dúvida, ele foi a polarização. A pessoa Chico Xavier, o médium Chico Xavier, ele representou a polarização espiritual de todos esses pioneiros e pioneiras da doutrina espírita. Em Chico Xavier, polarizou-se Dr. Bezerra, Carbachutel, Batuíra, Barçanufo, esse pessoal todo, essas senhoras todas anônimas que realizaram um trabalho fantástico. Chico Xavier foi a polarização espiritual desses grandes baluartes da doutrina espírita, e nós tivemos tantos aqui no Triângulo Mineiro. Se nós fôssemos falar a respeito deles, nós ficaríamos aqui a manhã toda. Bom, era isto, Tony. Eu estou aqui de olho no relógio, fui além do tempo. Não vai sobrar tempo para a gente conversar. Marcelo, eu tipo assim, eu ficaria aqui o dia inteiro escutando as coisas do Chico, porque falar de Chico traz uma energia tão boa para a gente, né? Olha, é um remédio, né? Não é? O Chico é um remédio. É paz.
Exatamente. E de antemão, gostaria de agradecer todas essas pessoas aqui. Nós estamos com 112 pessoas aqui nos assistindo e acredito que várias outras não vão nos assistir depois que permanecer já o vídeo gravado no Facebook, no YouTube, né? A todos nós aqui, a nossa gratidão. Então, eu vou abrir a pergunta aqui, porque teve uma pergunta interessante que já deixaram de início aqui. E antes disso, eu queria pedir, se a Neia estiver presente na live, que deixasse uma mensagem para mim te identificar no meio da. Porque eu conheço ela como Neia, mas eu não sei o nome dela todo, sabe, parceiro? Ah, Que se identificasse para me cumprir o que eu prometi para ela lá no grupo lá. Então tá aqui, deixa eu buscar aqui a pergunta aqui. Foram várias mensagens, eu falei assim, não posso deixar passar. Aqui, ó, tá aqui. Vamos lá. Aécio César, primeiramente agradeço a sua presença, viu, meu amigo? Muito obrigado por estar aqui conosco. A pergunta é, Barcelli, como contornar a situação do animismo em que muitos médiuns o coloca acima até mesmo da mistificação, em que devem ser estudadas com determinação? olha, Aécio, um grande abraço. Aécio é de Sete Lagoas. É um amigo de Sete Lagoas, Minas Gerais. Aécio, eu tenho aprendido com os espíritos, aprendi com o Chico, que a mediunidade, essencialmente, ela é anímica, porque sem a alma do médium, a mediunidade não funciona. Nós não devemos nos preocupar com a questão do animismo, nós devemos nos preocupar com a questão da mistificação. Nós devemos nos preocupar com a alma do médium que mistifica. Nós devemos nos preocupar com o espírito comunicante que mistifica. Nós não devemos nos preocupar com essa questão, do animismo, propriamente, que tudo é do médium, vem da cabeça do médium. Precisaria que o médium fosse um gênio, não é? Precisaria que o médium tivesse uma capacidade intelectual acima do que habitualmente ele tem na vida cotidiana, não é? Eu falo isto de mim mesmo, porque eu nunca fui capaz de escrever, alguma coisa. Além de algo simples, um artigo simples sobre doutrina, nunca fui capaz de escrever um verso, uma trova, um soneto, e, no entanto, quando os espíritos se manifestam por nosso intermédio, surgem os livros. Surgem os livros que aí estão, não é? Os poemas, os livros mediúnicos. Então, creio que nós não devemos nos preocupar com o animismo a esse ponto. Devemos nos preocupar com a alma do médium que pode mistificar, com o médium que mistifica e com o espírito que mistifica. Devemos nos preocupar com a mistificação, ou seja, com a mentira, com o engodo, com aquele que está simulando para tirar proveito, para enganar, para ludibriar as pessoas de boa fé. Muito bem. Tem uma outra pergunta aqui. Pessoal, se alguém quiser fazer uma pergunta para o Barcelli, agora é a hora, hein? Olha aqui. Dr. Clarkson Ferreira pergunta: Barcelli, como faremos para fazer as futuras gerações para conhecer Chico com profundidade? Já temos dificuldades, mas será possível eles conhecerem Chico com profundidade? Dr. Clarkson, nosso amigo lá, está em Frutal, é uberabense, mas está em Frutal, né? Olha, fazer o que nós estamos fazendo. Nós precisamos de falar, escrever, estudar a obra de Chico. Por exemplo, eu não vejo um movimento das federações
Eu não vejo um movimento das uniões, das uses. Eu não vejo um movimento das alianças procurando incentivar o estudo das obras de Chico Xavier nos centros espíritas, como complemento da codificação. Aliás, nós estamos precisando de estudar muito em nossos centros espíritas, inclusive a obra da codificação, porque muitas pessoas se colocam a falar da doutrina sem aquele conhecimento básico, sem aquele conhecimento básico que todos nós precisamos ter para ocupar a tribuna e falar alguma coisa em nome da doutrina. Os nossos centros espíritas, diz aí o doutor Inácio, doutor Odilon Fernandes, os nossos centros espíritas, eles têm se transformado muito em centros de mediunidade. De mediunidade. Principalmente a questão da cura, não é? Todo centro espírita se preocupa em ter uma reunião de cura para atrair pessoas. E, às vezes, quase todo centro espírita quer ter um médium de cura. Ou, às vezes, até determinados médiums querem ser médiums de cura, porque querem lidar com a multidão. Isso é uma outra coisa muito grave, muito grave. Os espíritos nos dizem que centro espírita é escola para a gente estudar e aprender a viver, que centro espírita é oficina de trabalho, não é? É o nosso campo de trabalho. Nós não podemos nos descuidar, por exemplo, da evangelização da criança, da mocidade espírita, não podemos nos descuidar. E nós temos, doutor Clarkson, de fazer o que nós estamos fazendo, o que o Tony está fazendo lá em Atlanta, vejamos, está nos Estados Unidos, não é? Vamos fazer mais programas através da internet, vamos falar mais, vamos estudar os livros de Chico Xavier, pegar, por exemplo, André Luiz, desde o primeiro livro, Nosso Lar, estudar capítulo a capítulo, pegar Emmanuel, estudar lá todos os livros de Emmanuel, não é? É isso que nós precisamos fazer. Não é? Marcelo, antes de eu passar para a próxima pergunta, eu gostaria de comentar com você uma coisa e gostaria da sua opinião. Eu vi um vídeo que foi postado no grupo onde eu participo, um grupo do Espírita no WhatsApp, e eu fiquei assim estupefato com tamanha falta de ética, de respeito, com que este senhor mencionou a dissertação do André Luiz nos livros, né? Dizendo que os livros de André Luiz são incoerentes com relação à forma que o André Luiz nos relata como é o umbral. Inclusive, tratou com uma certa ironia, deboche, dizendo que o livro Os Mensageiros era todo incoerente, que o livro de Ivone Pereira, Memórias de Suicida, que Maria é responsável por uma colônia espiritual, né, de atendimento a suicidas. Então, eu gostaria da sua opinião diante desses confrades que sem o mínimo de, por assim dizer, cuidado com a doutrina, cuidado com os nossos médiuns, os espíritos que se predispuseram a trazer esses ensinamentos para nós, agiu com tanto desrespeito. Qual seria a sua opinião a respeito? Eu rechacei de imediato, né? Olha, eu, em primeiro lugar, daria nele um banho de água sanitária, né? Da cabeça aos pés. Depois de dar nele um banho de que boa, de água sanitária, eu ia procurar saber se ele é a reencarnação de Sócrates, ou se ele é a reencarnação de Platão. Afinal, ele deve ser um elevado espírito, não é? Ele deve ser superior a Emmanuel, superior a Dr. Bezerra. Ele deve ser superior a André Luiz, deve ser um espírito que, se ele aparecer, é capaz que ele ofusca até a luz do sol, não é?
Eu não sei com que autoridade essas pessoas, você me desculpe, Tony, se Não, metem claro. a falar essas bobagens, a falar essas besteiras. Já escreveram alguma coisa, construíram alguma coisa, dedicam a sua vida a alguma causa, visitam os pobres, matam a fome dos pobres, consolam as mães desesperadas. O que que esse pessoal faz? Como dizia minha tia, que apito ele está soprando. Verdade, né? Para o tamanho de desrespeito, né? Para tamanho, porque Apito esse sujeito está soprando, esse sujeito que é nosso irmão, né? Mas que está falando uma grande besteira, não é? é. Agora, eu não sei se aquele ditado se aplica a isso, viu? É melhor escutar certas coisas do que ser surdo. Eu acho que nessas ocasiões é melhor ser surdo do É. que escutar certas coisas. Tamanha besteira. Tamanha besteira. Isso mesmo, eu concordo plenamente, concordo plenamente. Tem uma mensagem aqui da Maju Oliver, que está dizendo, Carlos Basselli, responda-me, por favor, por que as respostas dos espíritos não são mais diretas no entendimento no aprendiz? Olha, as respostas dos espíritos, elas são tão diretas quanto possível. E nós gostaríamos aqui de dizer uma coisa, vejamos bem. Jesus nos ensinava por parábolas. E os próprios apóstolos muitas vezes chegavam para Jesus e pediam a ele: Mestre, explica-nos tal parábola. Explica-nos a parábola do semeador. Vejamos, os próprios apóstolos, a Maju que perguntou, não é? Os Isso. próprios apóstolos. Nós temos que levar em conta, Maju, e fazer também a seguinte pergunta: será que nós estaríamos preparados ou estamos preparados para que os espíritos nos digam tudo, toda a verdade? E será que eles também sabem toda a verdade para nos dizerem? Doutor Inácio Ferreira, nas obras dele, trata muito deste assunto. Os espíritos não são mais que homens fora do corpo e também com conhecimentos limitados. Os espíritos que muitas vezes entram em contato conosco, eles estão também nos dizendo o que sabem. Muitas vezes eles não podem nos dizer mais porque também não sabem. Ou às vezes também não é permitido, né, Barcelo? Não é conveniente, não É, é? É exatamente. igual um espírito que se comunica, por exemplo, o Tony, um espírito, uma mãe, um pai vai no centro espírita, que é uma mensagem do filho que desencarnou, por exemplo, num acidente. Uma mensagem do filho. Será que os mentores espirituais vão permitir a comunicação daquele espírito que desencarnou num acidente, dizendo aos pais assim: Ah, eu estou sofrendo muito, como eu estou sofrendo muito, eu estou desesperado, eu não aguento mais, façam, pelo amor de Deus, alguma coisa por mim. Ai, meu Deus, o que que eu fui fazer? Então, os mentores espirituais interferem, dizem: Olha, você vai entrar em contato com seu pai e sua mãe, mas você vai escrever procurando acalmá-los, consolá-los, confortá-los. Você vai procurar escrever, dizendo que você vai melhorar, agradecendo. É assim que as coisas às vezes ocorrem, não é? Verdade. Tá certo. Tem um aqui, eu também achei muito interessante aqui, ó. Cadê? Aqui. Um comentário aqui, ó, da Cíntia Pérez. Precisamos estudar as obras de André Luiz, sim, sempre, mas, não, mas as que não foram adulteradas, as anteriores a 2012. A Cíntia é a nossa amiga lá de Ribeirão Preto. Ela É. está falando a respeito da adulteração que a Federação Espírita Brasileira promoveu e, creio, continua promovendo nas obras da Lavra Mediúnica de Chico Xavier, principalmente, mas em outras obras também. Estão adulterando outras obras também. Não sei por que não estão adulterando obras de um outro médium que ainda está encarnado, mas
a do Chico Xavier, eles estão adulterando. Adulterando. E adulterando feio. A Federação Espírita Brasileira, que deve ser guardiã dessas obras. É por isso que a Federação Espírita Brasileira agora está tendo que responder na justiça a um processo movido contra ela. E nós aqui gostaríamos de incentivar todos os grupos espíritas idôneos que entrassem com processos contra a Federação Espírita Brasileira. E não ficasse apenas um processo isolado de companheiros que tiveram essa coragem. Outros companheiros estão tardando muito com esses processos que precisam de chover em cima da Federação Espírita Brasileira porque praticaram um crime de lesa doutrina. É isso aí. Marcelo, Neia, eu já mandei para você o link no privado do WhatsApp. Acesse o seu WhatsApp para mim, por favor, para mim conseguir cumprir o que eu te prometi, senão não vai ter como. Acesse o seu WhatsApp, por favor, e clica no link lá que eu te enviei, acabei de te enviar. Marcele, enquanto a gente vê se a gente consegue, senão a gente deixa uma mensagem para ela. Tem uma aqui, ó, do Carlos Abdala. Para o espírito evoluir, precisa reencarnar? Aqui, assim como se sabe que André Luiz teve uma evolução no plano espiritual devido sua uma existência, como se sabe. Realmente, aí agora nós entramos numa questão muito ampla, tão ampla quanto o universo. Nós precisamos de entender que a reencarnação é uma lei do Criador, é uma lei de Deus para todo o universo. Reencarnação não acontece somente na Terra, mas nos diferentes mundos. Está lá em o livro dos Espíritos. Em mundos físicos e mundos considerados por nós não físicos. O doutor Inácio estuda o assunto no livro Reencarnação no Mundo Espiritual. Quando o doutor Inácio escreveu esta obra, teve gente que deu pulo da altura nem sei de quê, não é? Do Empire State. Isso aí. Pulou da altura do Empire State. Mas não adianta pular da altura do Empire State, que torna cair no chão, viu? Reencarnação no mundo espiritual. A reencarnação nas diferentes dimensões. Há muitas moradas na casa do Pai. Então, não é que o espírito sempre precisa reencarnar. Nós vamos responder ao nosso amigo, né? O espírito, ele precisa vivenciar diversas experiências, não é? Em diversos corpos, não necessariamente sobre a Terra, para evoluir. O espírito também evolui no mundo espiritual, porque, afinal de contas, no mundo espiritual temos escolas, temos universidades, nós temos trabalho, como André Luiz nos mostra, em suas obras e etc. O espírito, para evoluir, ele tem que trabalhar, e ele tem que trocar de envoltório quando esse envoltório se desgasta, ele precisa de outro, não é? E não necessariamente apenas na Terra. Perfeito. Marcelo, a Neia me mandou uma mensagem que estou olhando aqui, se ela não está conseguindo acessar. Mas então, eu gostaria que você direcionasse uma mensagem a ela pela admiração que ela tem pelo seu trabalho, por ser uma querida que está próxima da gente. E ela foi fazer uma dissertação de um estudo referente às parábolas de Jesus no Evangelho. E ela disse que foi graças aos seus vídeos, né, a sua palestra, a respeito de muita coisa, que ela conseguiu absorver conhecimento suficiente para poder compartilhar com os demais. Então, eu tinha prometido que... Ela falou que tinha vontade de te agradecer, e eu tinha prometido que traria ela aqui, mas ela mandou uma mensagem que não está conseguindo acessar, que você pudesse deixar uma mensagem diretamente a ela,
né, referente a esse agradecimento que ela queria fazer a ti, pela admiração do seu trabalho, pela admiração, e que nos deixa muito feliz, né, de saber que pessoas, todos aqui que estão presentes também, que admiram o nosso trabalho, né, a nossa predisposição de divulgar as obras de Kardec, de divulgar sobre Jesus, de falar de Chico Xavier, de falar de Emmanuel, de André Luiz, de Humberto de Campos, todos esses espíritos que fizeram parte das obras complementares. Se são obras complementares, significa que elas vieram para complementar as obras de Kardec, a dar continuidade. Então, eu gostaria que você deixasse essa mensagem. Ó, parece que ela conseguiu acessar. Parece que ela conseguiu acessar. Deixa eu adicionar ela aqui, só um minuto, Marcelo, para a gente encerrar a nossa. Oi, Neia, tá aí. Oi, Tony. Tô cumprindo a minha promessa, que eu havia te prometido de você conhecer o Bacelli, que você tanto queria. Então Oi, você Tony. tem a oportunidade de falar diretamente para ele aí, e ele vai falar diretamente com você, tá bom? Tá bom, Tony. Obrigada, tá? Um bom dia aí. Oi, seu Bacelli, tudo bom? Como vai, Rosiné? É uma alegria estar falando com você, viu? E conhecê-la. Igualmente. Então, eu fiz um trabalho num grupo que a gente participa de estudos, e eu tinha que falar da parábola do semeador, e o senhor foi assim de muito bom, assim, bom uso no, na tua live, para eu poder estar falando sobre o assunto, estar me inteirando mais, né, sobre o assunto, para poder estar fazendo lá o nosso trabalho que segundo eles, ficou maravilhoso, né? Eu espero que tenha ficado mesmo. Mas o senhor foi de uma grande importância nesse estudo, nesse trabalho que eu fiz. O seu estudo deve ter ficado, né, maravilhoso, porque vendo você, eu sei que foi um estudo feito também com o coração, também com amor, e tudo que a gente faz com o coração se torna maior, não é? E é uma alegria Verdade. conhecê-la, pessoalmente. Agradeço a sua consideração, a sua estima, as suas boas vibrações, viu? E nós estamos aqui simplesmente batendo ponto, cumprindo com o nosso dever e mais nada. O que nós queremos é tão somente cumprir com o nosso dever. E agradecemos muito a você, viu? É uma alegria de estar falando com você. Obrigada, eu que agradeço essas horas que o senhor tira do seu dia, que eu imagino que seja muito cheio de coisas para fazer, e o senhor tira esse tempo aí para estar agregando na nossa vida conhecimentos sobre o Espiritismo. Muito obrigada, tá? Continue Olha, assim, por favor. um grande abraço a você, à sua família, aos nossos amigos lá do grupo que você frequenta. Que Jesus os abençoe, dê a vocês muita, muita força e muita saúde, não é? Para que nós possamos atravessar esse tempo de pandemia e aproveitando ao máximo a nossa encarnação aqui na Terra, né? Muito obrigado, né? Valeu, muito Que obrigada aí. Jesus abençoe, viu? Amém, todos nós. Obrigado aí ao senhor e a você também, Tony, por essa linha aí, por essa conexão aí com ele aí. Muito obrigada, tá? Um bom dia aí para todos. Tá bom, minha querida. Prazer é nosso, tá bom? Valeu, tchau. Até segunda-feira, se Deus quiser. Se Deus quiser. Valeu, tchau. Tchau. Marcelo, Oi. eu não tenho palavras para te agradecer. Ah, então não agradeça. Então não agradeça. Não, mas eu tenho que agradecer, eu tenho que agradecer, né, o seu carinho, o seu empenho com a gente aqui, todas essas pessoas participando. Gostaria, né, de explicar diante de um para todos, é que eu havia prometido a ela, mas é isso que eu procuro fazer, porque às vezes as pessoas diante de uma live, elas ficam tão distantes daqueles que elas têm vontade de simplesmente conversar, né? E às vezes a gente procura quebrar esse elo e mostrar que todos nós somos iguais, que todos nós, né, podemos assim ter essa interação e que, assim como vindo essa atitude sua da maneira humilde e simples com que você veio atender o nosso pedido, eu não esperava outra coisa de um discípulo do Chico Xavier.
Eu não esperava outra atitude a não ser a humildade, o carinho de estar aqui conosco. Porque foi isso que ele nos ensinou e nos passou. Né? E até mesmo por você ter tido um contato mais profundo, como eu te disse antes, com o Chico, que eu gostaria de ter. Porque se eu tivesse tido um contato com o Chico, eu tive quando criança, mas se eu tivesse tido um contato com o Chico já maduro, estudioso do Espiritismo, eu não ia dar sossego para o Chico. Eu ia ficar igual carrapato, grudado e sugando tudo que ele pudesse me dar. Não ia desgrudar dele. Né? Então é essa... Eu abro o espaço aqui, agradeço a todos. Pessoal, eu esqueci de falar, mas todas as lives nossas, com esse quadradinho aí, com o QR Code no canto superior da sua tela, quem estiver assistindo pela televisão, é só colocar o celular, que já cai direto no nosso canal do YouTube, e peço a ajuda de vocês lá a se inscreverem no nosso canal. E, Bacelli, as palavras finais são suas, nós iniciamos com uma oração, então eu gostaria de te pedir se você poderia nos encerrar com a sua oração. A nossa oração vai ser de agradecimento a Jesus e aos Espíritos amigos por esta oportunidade. Divino Mestre Jesus, nós te agradecemos, Senhor, por mais esta oportunidade. Que as tuas bênçãos permaneçam conosco, que os teus mensageiros nos auxiliem, nos encorajem a seguir adiante, a fim de que possamos continuar trabalhando, procurando cumprir com o dever que nos cabe. Nós te agradecemos, Senhor, agradecemos aos amigos todos que nos acompanharam, estão nos acompanhando, que as nossas vibrações possam alcançá-los em forma de paz, de saúde, de tranquilidade. Nós te pedimos, Senhor, que a tua paz se estenda sobre toda a humanidade, por todos aqueles que estão atravessando momentos difíceis, lidando com a desencarnação de entes queridos, acontecendo agora mais intensamente durante a pandemia. Que todos eles sejam confortados, que esses espíritos possam chegar em paz do outro lado da vida e que nós possamos permanecer em paz na Terra. Que assim seja. Que assim seja. Então é isso, pessoal. Eu agradeço a todos vocês, um excelente domingo a todos. Lembrando que terça-feira nós vamos ter uma live falando sobre psicofonia e psicografia. Vai ser muito interessante o assunto. E espero a presença de todos vocês na terça-feira. Bacelli, eu vou só encerrar a live e espera, aguenta comigo na tela para me despedir de você. Tá ok. Tá bom? Pessoal, um excelente domingo abençoado para vocês. Muito obrigado pela participação. Fiquem todos com Deus. Uma excelente semana.